mee. Melhor mapa pra você conseguir tirar as screenshots mais legal. Você vai acessar a oficina, pesquisar screenshot, pesquisar mais inscritos e vai achar exatamente esse mapa e se inscrever. E aqui vai ter os mapas pra você subir e tirar as suas screens. Pessoal, vocês vão entrar em Steam, User Data, vão achar a sua conta, 760, remoto, 730, screenshot. E aqui tá a screen que nós tiramos. Quer comprar ou vender as suas skins por um preço justo? Recomendo você entrar nos nossos grupos gratuitos do Telegram e do Facebook. Valeu, um abraço do bruxo. What the fuck? Are you back? No. You're moving. Whoa, I'm bringing back. Yeah, it's 4-on-4. One was he's out long. One, I think one in orange, guys. I'm gonna clear out. I don't see it. And one out short. Both? Nice. Nice. Guys, can you pause? I'll be right back. Okay. Direct. Push outside out. The main guy. With this and 500, if the. Oh my god. Oh shit. That was the upper ramp. That's upper ramp. Yeah, he killed Lone Wolf. Mas todos são mais rápidos que ele, repararam isso? Aí, raciocina pra vocês verem. Me chuxa. Nossa, morto. Que isso? Alô? Nossa! Nossa! Que é isso? Meu Deus, alô, alô! Nossa, eu. Alô! Vou falar pra vocês, mano. Comprei uma Scania, velho. Passei com você, velho. Bora, buraco. Tem geladeira. Forte já. Eu tô sentindo. Boa. Boa, Michel. Plantou, plantou. Um bomb. No forest. Escada. Tá no forest. Nossa, Michel. Acabou. Que isso, Michel. Forte morreu. Morreu no jungle. Errado meus bolts, sir. Dois bolts. Boa. Mais um bolt. Esse eu não sei. Nossa. Nossa, meu Deus do céu, velho. Calma. É pra dar um. Beijo. Dá pra DM, apontou já. Mas acho que. Tá, do apontou, deixa apontou. Ô, Giba. Site up, I'm a bit.
One more up was side, Plopsky. One more mid. One under. Two. What? That's ping. One ramp. Not too old. Not too old. Que isso, mano? Que outra? Que isso, mano? Para. Ué, tudo armado, velho. Tá cheatado. Catch. Que isso? What the fuck, mano? Barada. What? Ah! Você viu? Full control, my friend. Full control. Rapaz. That kitchen. Okay, I'm reloading. Blind side, bro. Really? Yeah, he's blind side from there. Bro, Não sei. Eu acho que eu errei todos os tiros possíveis que eu pude. Deve estar em cima do dele. Cara, que porra é essa? Tá tentando plantar. Não tá tentando fazer. Ai, ele. Pega na WP. Flashing one. Blind. One more back pop. Flank, letter dead. Nice. Eu tô subindo rato. Volta já, tá? Já volta. Eu já tô aqui. Vou tocar vernos, cara. Cara, que eu fiz agora, FZ? Cê é louco, tio! Caralho, mano. Você sabia que quando você perde uma partida no CS é devido a uma dessas três coisas? Os adversários eram melhores que você, seu emocional estava abalado, ou você poderia ter feito mais pelo seu time. É por isso que o Guia Global vai te ensinar a ler melhor seu adversário, trabalhar seu lado emocional in-game e, claro, com aulas dos melhores pro players do Brasil, você vai chegar no tão sonhado Global. Não perde tempo, acessa já, link da descrição.